Eu sou Maria Teresa Bernardo Schuma, da empresa Jamones Salamanca, situada em Catanduva, interior de São Paulo. São três irmãos espanhóis, que é, no caso um deles é o meu pai, e eles vieram da Espanha de uma cidade onde que só produz Ramon. Então eles vieram para cá e resolveram montar uma casa de carne primeiro e depois frigorífico. Só que eles fizeram frigoríficos de embutidos, mortadela, salsicha. E depois eles resolveram produzir Ramon no Brasil. Então, nós somos a única fábrica e estamos há 67 anos no mercado. A gente produz, em média, 2 toneladas de embutidos por mês, e Ramon a gente faz mais ou menos 5 toneladas ao mês. Nosso principal mercado é o estado de São Paulo. 60% da nossa produção é em São Paulo, mas a gente vende para o Brasil todo. O carro-chefe da nossa produção é o Ramon. É um presunto tipo serrano, onde ele tem no mínimo 12 meses de cura. E a gente produz, além do Ramon, vários embutidos típicos espanhóis, onde que a principal diferenciação deles é a páprica, que a gente importa uma páprica espanhola. A fábrica está construída em Catanduva, numa região turística de águas, cultura e negócios. É uma região de fácil acesso. Aqui na região tem muitas coisas peculiares que você só encontra na região mesmo, em termos de alimentação, de turismo. Tem cidades próximas de Olímpia, onde que tem as águas termais, um clima muito gostoso, que torna a viagem das pessoas muito mais agradáveis, com várias lembranças, porque aqui tem várias fazendas, também esqueci desse detalhe. Então hoje ainda existem essas fazendas bonitas que é uma cultura realmente para as pessoas conhecerem e não esquecer dessa região. E a cidade de Catanduva é uma cidade plana, uma cidade com bastante barzinhos, com bastante lugares gostosos para conhecer, uma cidade muito agradável. Faz parte da minha vida, né? Eu já estou aqui na fábrica há 30 anos. Eu acabei fazendo química industrial para poder ajudar realmente na fábrica, ajudar meu pai, né, no objetivo dele, na função dele. E no momento que a gente entrou, a gente buscou, que antes eles não tinham essa visão, a gente buscou muito mercado varejista e ampliar a produção. Então, com os filhos entrando, a gente praticamente triplicou, né, a produção. E atende muito mais, o mercado do que antes. Então, eu gostaria de aproveitar, convidá-los para conhecer a região, conhecer Catanduva, uma cidade onde tem bastante coisas diferenciadas que vai guardar na vossa memória, e aproveitar e conhecer a nossa fábrica. Nossa fábrica com vários produtos diferenciados que vai valer a pena a viagem. Venham para a região turística, águas, cultura e negócios. Venham para Catanduva e, lógico, venham para Salamanca.